Olá, meu povo, bem-vindo a mais um vídeo. Hoje eu estou com a cara assim, porque está chovendo. Já é meio-dia, já estou preparando o almoço. Só que como está chovendo, eu fico toda encapotada, né, de casaco aqui em casa. E estou fazendo uma beterraba na cuscuzeira, ó. Só um pouquinho, só estou fazendo só pra mim mesmo. É, mamãe. Aí, como a criança não gosta, tô fazendo só pra mim, a beterraba. Já fiz o arroz, feijão, a carne. E a casa já tá arrumada, porque eu arrumei ontem à noite. Pra hoje ficar mais tranquilo pra mim. Aí eu vou fazer comida, porque mais tarde eu pretendo costurar. Tem um monte de roupa aqui empacada pra eu poder costurar elas, ajeitar, né? Umas roupinhas minhas. Tô pensando também em fazer uns tapetezinhos. Eu vou fazer em quantidade, assim. Quando eu fazer uns 5 ou 6, eu vejo se eu coloco pra vender, porque eu tô precisando, ó, de um dinheirinho extra. Aí vou criar uns modelinhos de tapete pra eu vender. Fé em Deus, vou ver se eu consigo vender, né? Os tapetinhos que eu vou fazendo. Agora, ontem eu fui fazer a manutenção do aparelho, aí o dentista disse que agora é pra usar a borracha assim, ó. Esse lado aqui em um triângulo e esse outro assim, porque esse lado aqui ele falou que já tá bom. E esse outro ainda tá precisando puxar mais um pouco pra frente, o maxilar. Até que não tá doendo não, porque toda vez que eu vou fazer a manutenção, os dentes ficam doloridos e dessa vez tá de boa, tá tranquilo. Acredito que seja porque já tá quase no final do tratamento, né? Só faz uns 6 meses, mais ou menos, né? Pode ser pra mais ou pra menos, ele falou. Caiu, ó. Até na estante, gente. Vou terminar aqui de fazer minha comida. Vou almoçar. Na estante eu volto aqui pra mostrar mais pra vocês. Olha só o arquinho da fogueira que eu queimei esse ano. Fogueira de São João. Só ficou as cinzas. No dia da fogueira deu uma chuva. Ó, soltaram um foguete ali. Todo ano, no dia de fogueira, chove. Deve ser São João, né? É. Se tivesse as florzinhas, né, pra colocar. Só ver gente passando, pegando pindoba também. Pra cá, Melissa. Tá feia não, pelo menos não tá. Parece que esse ano só tem pindoba desse tamanho, né? Passaram com a pindoba do tamanho da sua. Já anoiteceu, gente. E eu já tô fazendo mucuzá. Comecei a fazer tarde mucuzá porque eu saí pra buscar algumas coisinhas e acabei que eu atrasei. Já vou. Aí botei na panela de novo mais um pouco pra cozinhar, porque eu só tenho aquela panela ali. Aí tive que cozinhar em 2 vezes. Cozinhei o milho, né, na pressão. Agora eu tô deixando apurar o leite. E aí depois eu vou cozinhar esse outro aqui, apurar. E aqui tem um bolinho, ó, bolo de milho que eu comprei e de tapioca. Aqui é um cafezinho que já tá pronto. Cafezinho pronto. Aqui é uma Fanta, né, porque caso chegar água, hein? Mas não chegou não, só tem nós mesmo. Só tem nós pra poder comer. Mas Sabiana disse que ia vir aqui na estante. E a fogueirinha já tá acesa. Manda já vai pegar um bolinho.
Hoje vai levar pra lá. A também já tá queimando a fogueira dele lá. Só que ele tá queimando lá na casa dele. Nenê gostou de ver o fogo sonhando. Mãe não vai queimar dela hoje não, ela vai queimar amanhã. Aí aqui só vai ser nós mesmo. Vou mostrar a fogueira pra vocês. Aqui é a fogueirinha. Os povos passando pra casa dos outros queimar fogueira também. É, já sujou o chinelo, vai sujar dentro de casa agora. Porque aqui tá chovendo, toda a fogueira, no dia de São João, dá uma chuvinha. Aí fica fazendo um barro. Aí eu falei pra Manuel, bote 2 chinelos. Um você usa pra entrada de casa, pra não sujar. E o outro você vai pra lama. Pessoando. Tá assim o tempo, todo de chuva. Só que é bom para os milhos, né? Os povos aqui esse ano estão todos animados por causa que tá chovendo e as roças vão dar boa esse ano. A maioria das pessoas plantaram milho. Quem plantou feijão não tá dando muito bom não, agora o milho tá. O milho tá bom. A noite toda, não foi? Choveu? Aqui tá plantado feijão. Já estão com as paginhas já prontas. Quase pronta, né? Pra comer ainda tão miudinho. Mas eu não vejo a hora deles ficar pronta pra eu poder comer. Ali eu acho que já tá mais adiantado, ó. Os feijãozinhos. Só que tá tendo muito mato aqui. Não teve tempo de limpar mais. Aí tá cheio de mato. Os passarinhos. O bom de morar na roça é esse. É poder contemplar a natureza. Os animais. Os passarinhos. Deixa eu ver se eu consigo filmar mais de perto. Muito lindo os passarinhos. Eu acho que mora na cidade, né? E não consegue perceber muito isso não, né? Cantar dos animais. Eu ia mostrar ali, só que aqui, ó, tá cheio de mato, tá vendo? Os milho cresceu, os feijão cresceu. O cacho de banana que eu mostrei naquele dia também já está desenvolvendo. Os mamões estão cada vez maiores. Olha que interessante. Esse tipo de mamão aqui é aqueles mais compridos. E nasceu um redondo no meio, ó. Tá vendo? E já vai chover de novo, ó. Começando a chover novamente. Melissa ali latindo. Tá vendo? Tá começando a chover novamente. As estradas daqui são boas, graças a Deus. Tem lama, mas aqui tem pissarra junto. A alegria que a Melissa fica quando me vê. Ai, meu pé, Melissa, precisa machucar, não. Tá toda alegre. Bom dia, Melissa. Tudo bem?
calma. Você calme, mulher. Você tá precisando tomar um banho, mas tá chovendo. Posso dar banho em você de água morna. Nesse frio, gente, eu coloco ela pra dormir aqui, ó, nesse sofá. Aí eu coloco essa coberta. Ai, Melissa, calma, mulher. Coloco essa coberta. Essa coberta. E uma roupa de Manuel. Pra ela cheirar, enquanto ela dorme. Porque aqui tá fazendo muito frio. Só que ela dorme aqui, ó. Tá vendo? Embaixo dessa área de serviço. Onde eu lavo roupa. Tem algumas roupas estendidas. Tá vendo? Mas não tem nem como, né, secar. Vou ver se eu troco elas e coloco ali dentro, junto com as outras. As outras roupas eu coloquei todas aqui dentro, pra secar por causa da chuva. Forro do sofá. Inclusive, Melissa fez até cocô aqui dentro, porque quando chove ela quer fazer o cocô onde não tá molhando, né? Esses panos aqui foi o que eu comprei pra eu fazer minhas obras de arte, né? De retalhos, os tapetes. Eu vou ver se eu consigo fazer. Eu tô meio que empacada. Como eu tava dizendo, eu tô meio que empacada nessa questão de costura. Eu tô acordando, tô fazendo meus exercícios, tô arrumando a casa e não tô conseguindo costurar muito tempo. Dou umas costuradinhas ali leve, ajeito umas roupas minhas mesmo e não faço os meus tapetinhos que eu tô querendo fazer há muito tempo. Eu quero ver se eu tomo uma providência sobre isso. Resolver fazer minhas coisas pra vender, tô precisando. Sinceramente, dia de chuva deixa a gente com uma moleza no corpo, uma vontade de ficar só no sofá assistindo televisão. Mas precisamos, né, fazer as coisas mesmo assim. Coisa pra tomar banho. Eu tomo banho com água fria, como o chuveiro aqui não é elétrico. Aí eu tomo banho mesmo assim, eu não esquento água não no fogo. Debaixo do chuveiro o frio no instante passa, né? O frio na hora dá um susto assim na gente, mas logo passa o frio. Porque só o trabalho de esquentar a água, gente, é gastar gás do fogão. Minha voz hoje tá até um pouco mudada, tá até mais grossa, por conta da frieza. Porque essa noite fez muito frio. Hoje já tá começando a chover novamente. E, inclusive, hoje foi o dia da festa aqui na minha cidade. Foi chovendo, cadê? Eu fui pra festa? Não. Não tive nem um pingo de vontade de ir pra festa. Curti, hoje teve Toque 10, Zé Vaqueiro. Se eu fosse, era mais pra assistir o show de Zé Vaqueiro. E eu não fui. Não fui pra festa. Chovendo, com criança aí, deixar na casa de mãe, aí acaba que eu não tenho vontade de sair de perto dela, né? Aí eu fiquei aqui em casa mesmo. E esse negócio de festa, eu tô ficando um pouco desanimada pra ir, porque é muita briga, muito empurrão, muita gente. Aí eu tô desanimada de ir em festa. Olha, meu olho tá um pouco inchado. Deve ser porque eu dormi tarde também. Fiquei esperando aparecer a festa na televisão, né? Na transmissão ao vivo. Gente, o vídeo de hoje vai ser esse. Curtinho, simples. Mas como hoje é sábado, não poderia deixar de postar vídeo pra vocês. Resolvi fazer esse pequeno vídeo simples e caseiro. Eu queria pedir a vocês que se inscrevam no meu canal e vão dar uma olhadinha nos outros vídeos que eu tenho aqui. Eu tenho certeza que se vocês verem mais um vídeo, vocês vão ter uma opinião positiva sobre mim, viu, gente? Desculpe por estar com essa voz assim, meio rouca, com essa cara de sono, porque ontem eu dormi tarde, mas faz parte da vida, viu, gente? Muito obrigada, gente, por assistir os meus vídeos. Curta, viu? Quem gostou, curta. Não se esqueça de curtir os meus vídeos, que isso me ajuda bastante. Coloca aqui no comentário de onde é que vocês estão assistindo, se gostou do meu vídeo, se não gostou também faz parte, né? E é isso, gente. Fica com Deus. Tchau, até o próximo vídeo.